الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين فصلوات ربي وسلامه على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. Respeitados irmãos, o tema do nosso khutbah para o dia de hoje é uma reflexão em torno destes versículos que acabei de recitar do Surat Al-Waqi'ah. Os versículos começam com um juramento que Allah subhanahu wa ta'ala faz: فَلَا أُقْسِمُ بِمَوَاقِعِ النُّجُومِ. Allah jurou neste versículo pelas posições das estrelas. فَلَا أُقْسِمُ بِمَوَاقِعِ النُّجُومِ. وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ. E este é um juramento magnífico, se soubesses. Allah faz este juramento para logo a seguir nos dizer o seguinte: Innahu laqur'anun karim. Por certo, este é um Qur'an honorabilíssimo. Fi kitabim maknun. Este Qur'an encontra-se num livro guardado, conservado. La yamassuhu illa al-mutahharun. Não tocam neste livro senão os purificados. Tanzilum min rabbil alamin. É uma revelação do Senhor do Universo. Estimados irmãos, em torno destes versículos houve uma larga divergência entre os estudiosos muçulmanos, os diferentes álimos, em torno destes versículos. A primeira divergência surge em relação ao pronome que se encontra no versículo Innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun la yamassuhu. A palavra mas é tocar, mas o ha que vem depois da palavra mas para nos dar esta palavra la yamassuhu, este hu é o pronome, e um pronome surge para substituir um substantivo. Então este pronome deve se referir a alguma coisa. Mas quais são os substantivos que foram mencionados antes deste pronome? São dois. Innahu laqur'anun karim. O primeiro substantivo é o Qur'an. O segundo substantivo, fi kitabim maknun. Kitabum maknun. Um livro conservado, guardado. Então temos aqui dois substantivos.
Então, a que se refere este pronome? Ao Coran ou ao livro guardado? Aí surge uma divergência entre os álimos. Alguns foram de opinião de que o pronome refere-se ao Coran. Pela sequência dos versículos, fala-se do Coran. La yamassuhu illa al-mutahharun. Quer dizer, não deve tocar no Coran senão as pessoas purificadas. Daí, de acordo com esta interpretação, surge um parecer da jurisprudência islâmica, segundo o qual só aquela pessoa purificada é que deve tocar ou recitar o Corão. Se a pessoa não fez o wudu, não pode mexer no Corão, nem pode recitar. Se a pessoa está no estado de impureza maior ou menor, porque dentro do fiqh a impureza maior chama-se janaba. Janaba é a impureza maior. Por exemplo, alguém acabou de ter relações com sua esposa, então não pode recitar o Corão, não pode tocar no Corão antes de tomar banho. Uma mulher no seu período menstrual também não pode. Uma mulher na sua hemorragia pós-parto, que é nifas, também não pode. Entretanto, além da impureza maior, há impureza menor. A impureza menor é simplesmente aquilo que é resolvido com o wudu ou tayammum. Só não pode fazer salat antes de fazer o wudu. Então, não fizeste o wudu, então não toca no Coran. Tens que fazer o wudu primeiro para depois tocar no Coran ou recitar o Coran. Então, esta opinião é defendida pela maioria dos álimos, incluindo os quatro madhahibs. Estamos a falar do madhhab dos imamos: Abu Hanifa, Malik, Al-Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal e mais outros defenderam esta opinião. E disseram: La yajuz massul mushaf illa man kana tahira. Quer dizer, não é legal, não é permitido tocar no Coran ou recitar o Coran, a não ser para aquela pessoa que fez wudu, ou se estava num estado de impureza maior, tomou banho. É esta a opinião. Porque para eles, o pronome aqui recai sobre o primeiro substantivo, que é o Coran. Uma outra opinião defendida também por estudiosos, entre eles Imam Daud al-Zahiri, eles defendem de que não, este pronome recai sobre o livro conservado e não o Coran. E o argumento que eles apresentam é uma regra gramatical. Na língua árabe, na gramática da língua árabe, é uma regra de que o pronome, quando vem depois de vários substantivos, refere-se ao último substantivo mencionado. Então, voltamos para o versículo. Qual foi o último substantivo que foi mencionado? Foi o Coran ou foi o livro conservado? Foi o livro conservado. Innahu la Qur'anun Karim, primeiro substantivo. Fi kitabim maknun, segundo substantivo é este. Então o pronome recai sobre este, o livro conservado, não ao Qur'an. E aqui também surge um parecer jurídico da jurisprudência islâmica. De acordo com esta opinião, é que se o pronome recai sobre o livro e não recai sobre o Coran, então qualquer um, quer dizer, a purificação não será condição para tocar no Coran ou recitar o Coran, mesmo que não tenhas feito wudu.
pode pegar e ler. Mesmo que estejas no estado de impureza maior ou menor, podes pegar o Corão e ler. Segundo esta opinião. Mas mesmo assim, esta segunda opinião depois vão se divergir. Quando Allah diz, Fi kitab maknun, num livro guardado, este livro o que é? Também eles divergiram-se. Surgem duas opiniões. Alguns são da opinião de que o livro referido aqui é aquele registro que está no céu, onde Allah subhanahu wa ta'ala registrou os destinos de todas as criaturas até Yawmul Qiyamah, chama-se Al-Lawhul Mahfuz. Al-Lawhul Mahfuz. Outros defenderam a ideia de que não, o livro conservado não é Lawhul Mahfuz. É este livro que contém o Corão. Porque, estimados irmãos, se nós pegarmos agora o Corão, perguntarmos a alguém o que é isto, se pegarmos o livro agora, mostrarmos o que é isto, qualquer um de vós vai dizer que é o Corão. Mas tecnicamente não é. Corão está dentro do livro. O livro chama-se Mushaf. Porque qualquer coisa encadernada que tem páginas chama-se Mushaf, porque tem páginas. Portanto, o livro é uma coisa e o livro contém o Corão. O Corão são as palavras de Allah. Por isso mesmo, alguns árabes, por causa dessa diferença, são da opinião de que se a pessoa está no estado de impureza maior ou menor, não pode tocar nos versículos, mas pode tocar as folhas onde não há nenhuma escrita, ou a capa, porque não há nenhuma escrita de versículo. Então, essas diferenças também vão ter o seu impacto, o seu reflexo no significado da palavra La yamassuhu illa al-mutahharun. Al-mutahharun, os purificados, quem são? Se formos para a primeira opinião de que o pronome refere-se ao Coran, al-mutahharun seriam ou os crentes. Segundo uma opinião, de acordo com outra opinião, seriam aquelas pessoas que estavam no estado de impureza e depois purificaram-se. Mas se formos para a ideia da segunda opinião, de que o pronome recai sobre o livro, então al-mutahharun seriam os anjos. E aí voltamos logo para o mesmo versículo, Fi kitabin maknun. Maknun, estimados irmãos, significa oculto e fora do alcance das mãos dos seres humanos. Então, este livro, só anjos escolhidos por Allah, purificados por Allah, é que têm acesso, como Jibril. Então, o Corão, todos nós temos acesso, qualquer um pode tocar. Mas aquele livro lá, Lawhul Mahfuz, ninguém tem esse poder de tocar. Então, refere-se aos anjos. Estimados irmãos, por causa desta divergência, houve uma divergência entre os álimos, se uma pessoa querendo recitar o Corão, vamos supor que memoriza parte do Corão, e ele acordou no estado de impureza maior, teve um sonho molhado, teve um contacto com a esposa, não é? A mulher está no seu período menstrual, ou está no seu período pós-parto, que é nifas. Memorizou e quer recitar aquilo que memorizou, ou vai se deitar, e ao se deitar, os duas que lê, tem lá nome de Allah, e os duas que lê tem ayatul kursi. Quer ler Qul huwallahu, Qul a'udhu bi rabbil falaq, Qul a'udhu bi rabbin nas. Não pode ler, porque está nesse estado. Segundo esta opinião que diz que não, o pronome refere-se ao livro, não ao Corão, todos estes podem ler. Mas entretanto surge um outro grupo de árabes que faz uma diferença.
Eles dizem o seguinte: não, aqui há diferença entre a mulher que está no período menstrual e a mulher que está no período pós-parto, que é nifas, e a pessoa que está num estado de impureza maior, que é janaba. Teve sonho molhado, teve contato com a mulher. Há diferença. Este que está num estado de impureza maior, de maneira alguma deve tocar no Corão ou recitar. Ele não pode tocar no Corão. Mas a mulher no estado, no período menstrual ou pós-parto, ela pode tocar. Aliás, ela pode recitar, mas não toca no Corão, no Mushaf. Pode levar lápis para folhear, ou pode pôr uma luva para folhear, ou pode pedir alguém para ajudar a fazer isso. Mas ela não pode tocar, mas pode recitar. Por que eles marcaram esta diferença? A diferença é que a pessoa que está no estado de impureza maior, estimados irmãos, está em seu poder resolver essa situação. Se ele está no estado de impureza maior, como é que vai se livrar desse estado? Tomando banho, ou fazendo wudu, ou se não tem água, pode fazer tayammum. Então, a hora que ele quiser, pode eliminar esse estado de impureza. Agora, a mulher no período menstrual, a mulher no período pós-parto, ela não consegue fazer isso, tem que esperar até aquilo terminar. Ela não consegue fazer tayammum, não está em poder dela determinar quando é que ela quer tomar banho. Enquanto que o outro tem esse poder de determinar, quer tomar banho agora, vai tomar, quer tomar banho mais tarde, vai tomar. Então ele está livre. Então ele não pode recitar senão depois do banho. Esta mulher já pode quando estiver no período menstrual. Nós estamos até agora a citar as divergências entre os ânimos, e até aqui, naturalmente, quero acreditar que já estamos a começar a ficar baralhados. Não sabemos, afinal, vamos ler o Corão ou não vamos ler? Estimados irmãos, qual é a causa de toda esta divergência? Qual é a causa? Antes de irmos para a causa, aquela imensa maioria dos ânimos, incluindo os quatro madhahibs que eu mencionei, além deste versículo que eles apresentam como prova, apresentam também uma outra prova. É a carta que o Nabi sallallahu alaihi wasallam escreveu para Amr ibn Hazm, quando enviou para o Iêmen, e ali vinha algumas regras que eles deviam obedecer. Nesta carta do Nabi alaihi salatu wassalam, que está no Muwatta de Imam Malik, e outros alimos também registraram esta passagem. Nesta carta o Nabi sallallahu alaihi wasallam dizia o seguinte: wa alla yamassa al-Qur'ana illa tahir. Ninguém deve tocar no Qur'an senão aquele que está puro. Está aí o hadith. Seria muito bom se este hadith não tivesse problema. Mas os álimos, mestres do hadith, é que nos trazem uma informação triste de que este hadith não é autêntico. É um hadith fraco. E a fraqueza do hadith deriva da cadeia dos seus narradores. Há um elemento na cadeia de narradores deste hadith. Há um elemento, um fulano chamado Ismail, que os álimos não aceitaram seu hadith, principalmente quando ele narra hadiths invocando álimos de Hijaz, Mecca. Consideraram-no fraco. Esta é outra ciência, os especialistas sabem disso muito bem. Então este hadith não serve. Portanto, a causa da divergência entre os álimos, estimados irmãos, é que não existe da parte do Nabi sallallahu alaihi wasallam, muito menos da parte do Quran, nenhuma prova concreta que vai ao encontro deste assunto. Tudo que os álimos fizeram foram deduções, deduziram a partir daquela prova, isto aqui. Então há esta divergência.
Mas, entretanto, eles, para sustentarem a sua posição, foram buscar também a prática do Nabi sallallahu alaihi wasallam, no hadith que está nos registros de Imam Abu Daud. Quando o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a certa vez, veio de onde foi fazer suas necessidades, maiores ou menores, então, pelo caminho, passou um dos seus companheiros, devia ser Abu Huraira, e disse: Assalamu alayka ya Rasulallah. Deu salam ao Nabi alayhi salatu wasalam. Nabi não respondeu. Desapareceu, foi a um local, tinha uma parede, onde fez tayammum, depois voltou e disse: Wa alayka salam. E a paz esteja contigo. Inni karihtu an adhkura Allah illa ala tuhrin. Eu não quis mencionar Allah, recordar-me de Allah, senão depois da purificação. Se o Nabi, até para responder salam, e salam é um dos nomes de Allah, é uma forma de zikr, não quis fazer senão depois de fazer o wudu. Imaginem agora a recitação do Quran. Mesmo assim, ainda não chegamos à conclusão. Há mais um outro grupo de álimos que defende a ideia de que o pronome recai sobre o Quran. Eles concordam com a primeira opinião e dizem o seguinte: se o pronome recai sobre o Quran, la yamassuhu illa al-mutahharun, então refere-se ao Quran, logo al-mutahharuna aqui seriam os purificados. Mas que tipo de purificação? Porque nós depois vamos falar da definição de purificação e os tipos de purificação de acordo com a terminologia do Quran e do Sunna. Estes defendem a ideia que a purificação aqui referida é a purificação dos pecados da idolatria e por aí em diante, não é a purificação física. Então, o referido aqui neste versículo, al-mutahharuna, os purificados, são os crentes e não descrentes. Estes, então, também emitiram um parecer jurídico, que nenhum muçulmano deve viajar para terras idólatras com o Coran, porque pode cair nas mãos de qualquer kafir, qualquer descrente. E esta opinião deles também tem uma certa lógica, estimados irmãos. É que o Coran é um livro, não como qualquer outro livro, é um livro especial. O seu manuseamento requer cuidados especiais. Às vezes, estes não muçulmanos podem não ter esse conhecimento de como manusear o Corão al-Karim. Aliás, mesmo entre nós muçulmanos, às vezes nem sabemos. Por exemplo, um dos cuidados que nós temos que ter com o Corão: não podemos colocar nada em cima do Corão. Mas, em certas casas, você pode encontrar revistas, até dicionários em cima do Corão. Não pode. O não muçulmano, porque não conhece o valor do Corão, nem acredita na mensagem do Corão, para ele é um livro como qualquer outro livro. Às tantas, até pode rasgar uma página para embrulhar amendoim. Por causa disso, você escreve um versículo, para ele é normal. Para ele é normal, pode jogar aquilo fora ou na lata de lixo. Agora, isso para o muçulmano já é grave. Por isso mesmo, estes álimos disseram que não se pode viajar com o Corão quando há perigo de a pessoa não poder conservar. Estimados irmãos, em resumo, estas são as principais divergências que surgiram entre os álimos em torno deste mas'ala. Mas ainda não concluímos. Estimados irmãos, antes de prosseguirmos com o nosso khutbah, queríamos dar uma pequena pausa para chamarmos a atenção a uma coisa tão recorrente nas nossas mesquitas. Estimados irmãos, na sexta-feira, quando a pessoa vem para a mesquita, tem que se perguntar o que é que vem fazer. Vem fazer negócio, vem fazer passagem de modelo, vem para passar o tempo, relaxar, ou vem fazer ibada? É importante fazer esta pergunta. Porque quando você não sabe para onde é que vai, qualquer caminho leva-te para lá. E se você não sabe o que é que vem fazer na mesquita, acabas cometendo coisas
horríveis, como por exemplo perder o Jumu'a. Estimados irmãos, só quando chega na mesquita, na hora do khutbah não se deve falar. Enquanto o imam está a falar, não se deve falar. As pessoas devem se posicionar logo nos safos. Não é sentar nos bancos a conversar, não é ficar no lugar de wudu a conversar, não é ficar atrás a conversar. Deve entrar, sentar aqui e ouvir o khutbah. Não interessa se gostas ou não gostas do imam, mas vieste para esta mesquita, tens que escutar. Porque se assim não procederes, não tens Jumu'ah, perdes logo Jumu'ah. Era preferível se tivesses ficado em casa a descansar, era menos perigoso do que vir aqui estragar o Jumu'ah, estragar o Jumu'ah dos outros. Portanto, isso nós não podemos fazer, estimados irmãos. Voltamos para o nosso tema. Dizíamos que a causa desta divergência é que não existe um argumento claro que vai ao encontro deste assunto. Agora, o Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani foi questionado sobre isto. É permissível a uma pessoa que esteja no estado de impureza, maior ou menor, pode recitar o Corão ou pode pegar no Corão? A pessoa que lhe fazia a pergunta dizia: Hal yajuz? É legal? É permitido? Vamos ouvir a resposta que o Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani deu. Ele diz que, olha, meu irmão, primeiro temos que explicar as palavras, os conceitos, é muito importante. Quando você diz Hal yajuz? É legal? É permitido? O que é que você quer dizer com isso? Se queres dizer que Hal yajuz é legal ou é permitido, de que o contrário é haram, esse é outro assunto. Mas se queres dizer Hal yajuz é permitido, queres saber o que é preferível, a resposta também vai ser completamente diferente. Se essa for a questão, se a pessoa que pergunta, Sheikh, eu posso, não tendo feito o wudu, posso recitar o Coran? Se a pessoa está a perguntar, quer saber o que é preferível, isto, a resposta é imediata e muito simples. Porque qualquer muçulmano sabe que recitar o Coran com wudu, depois de ter feito a purificação, é melhor do que recitar o Coran sem purificação. E até tem mais recompensa. Agora, se as pessoas quando fazem esta pergunta, posso recitar o Coran sem ter feito o wudu? Se as pessoas querem dizer que se eu recitar o Coran sem ter feito o wudu, estou a cometer um pecado, isso é haram. Ah, isso já é outra situação. Porque estaríamos a assinar em nome de Allah e em nome do mensageiro de Allah sem permissão nenhuma. Quem diz que é halal ou haram é Allah. Se não existe hadith, se não existe versículo que diz que isso é haram, quem somos nós para andarmos a dizer que isso é haram? Não temos prova nenhuma. É por isso que Imam Ibn al-Qayyim, assim como seu professor Ahmad Ibn Taymiyyah, diziam que, olha, os álimos, mesmo aquela maioria dos álimos, incluindo os quatro imamos, que disseram que não se pode ler o Coran senão com o wudu, o que eles queriam dizer era de que o melhor é recitar o Coran depois de fazer o wudu. Por quê? Porque Allah diz: La yamassuhu illa al-mutahharun. Quer dizer, não toca nele senão os purificados. Então, os purificados aqui, de acordo com estes dois imamos, são os anjos. Então, se os anjos lá no céu não tocam nas palavras de Allah senão depois da purificação, então Allah queria nos dizer que, olha, vocês crentes aí na terra também devem agir da mesma forma. E para terminarmos, há uma diferença entre al-mutahhar e al-mutatahhir.
al-mutahhar e al-mutatahhir. O versículo diz assim: la yamassuhu illa al-mutahharun. Complemento direto. Não disse la yamassuhu illa al-mutatahhirun, sujeito. Porque num outro versículo Allah diz: inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Qual é a diferença entre tatuhir e mutahhar? Mutahhar é aquele que foi purificado por outrem. Allah é quem purificou. Agora, mutatahhir é aquele que vai se purificar. Então, se o Corão está a dizer la yamassuhu illa al-mutahharun, não disse illa al-mutatahhirun, porque se tivesse dito illa al-mutatahhirun, seria assim que então só pode pegar no Corão aquele que fizer udu. Aquele que não fizer udu não toca no Corão. Mas uma vez que Allah está a dizer la yamassuhu illa al-mutahharun, não toca nele senão os purificados, purificados de qualquer mancha de pecado. Esses são os anjos. A outra questão é que este surat, surat al-Waqi'ah, onde encontramos estes versículos que acabamos de recitar, estimados irmãos, é um surat que foi revelado em Mecca. E os surats que foram revelados em Mecca tratavam dos princípios do din, das bases do din, dos fundamentos do din, tawhid, profecia, a crença no juízo final. Não tratava de detalhes da jurisprudência islâmica. Os detalhes da jurisprudência islâmica são encontrados nos versículos que foram revelados em Medina. Logo, não se pode dizer que este versículo refere-se a um detalhe de fiqh. A outra questão, estimados irmãos, é que a palavra tahir, na língua árabe, pode significar tahir, aquele que se purificou das impurezas, tomou banho, fez wudu, este é tahir. Tahir pode ser aquela pessoa que se apartou das impurezas, o athiaba que fatahir, e a tua roupa purifica. Tahir também, estimados irmãos, pode significar o crente, porque ele foi purificado dos pecados da idolatria e tudo mais. Portanto, como podem ver, a palavra tahir tem estes três significados. Então, quando você limita o significado e diz que o versículo refere-se apenas a um destes significados, que é purificar-se através do banho e wudu, precisa de uma prova para dizer que o versículo refere-se apenas a esse significado e não ao outro. Então, qual é a conclusão, estimados irmãos? A conclusão é de que a pessoa, se está no estado de impureza, quer seja menor ou maior, a mulher no seu estado menstrual ou no seu estado de hemorragia pós-parto, que é nifaz, podem recitar o Corão, podem tocar no mushaf, mas o melhor e o preferível é tomar banho ou fazer wudu para recitar o Corão. Estimados irmãos, sobre este assunto, e ainda bem que está a ser aqui gravado, qualquer pessoa que queira transmitir isto, por favor, transmitir na íntegra aquilo que acabei de explicar. Porque nós temos um vírus muito perigoso. Pegamos nas palavras da pessoa, omitimos tanta coisa, só levamos aquilo que nos convém. Há de sair alguém vai dizer: olha, ouvimos ali no Masjid Muhammad, Sayyid Habib, a dizer que não, a mulher mesmo no seu estado menstrual pode ler o Corão, não tem problema nenhum. Nada, transmita tudo o que eu disse. Para a pessoa saber, eu apresentei aqui várias opiniões e a divergência entre os álimos e a maneira como eles discutiram o assunto até chegarmos a esta conclusão. É porque que acontece? As pessoas vêm nos perguntar: olha, Sheikh, o que é que eu devo seguir? É que eu perguntei a alguém se posso ler o Corão e sem wudu, diz que posso. Perguntei a outro ânimo, diz que não posso. Afinal, vou acreditar em quê? Mas ele não disse tudo o que o ânimo disse. Por isso estou a pedir, se a pessoa quer entender, ou se por acaso alguém aparecer, dizer: olha, ouvi no Masjid Muhammad, explicou-se isto aqui, é preferível procurar por estes irmãos, pedir a gravação, ouvir tudo na íntegra, para depois tomar as suas decisões.
Portanto, uma coisa é dizermos às pessoas que, olha, meu irmão, o Corão é um livro excepcional. O Corão tem que ser respeitado. Porque respeitar aquilo que Allah revelou faz parte do taqwa, do temor a Allah. Portanto, você quando quer recitar o Corão, faça wudu. Se estás num estado de impureza maior ou menor, toma banho e depois recita o Corão. Isto é o melhor, isto é uma coisa. Agora, dizer às pessoas de que, olha, não, se você recitar o Corão no estado de impureza é haram, essa é a responsabilidade sua. Não existe nenhuma prova que diz que é haram. Portanto, estimados irmãos, queria trazer este assunto aqui porque também faz parte daquilo que nos preocupa. Muitos irmãos nos procuram e querem saber. A questão está aí. Porque pode acontecer, por exemplo, uma senhora que é professora está a dar aulas. De repente está no seu período menstrual e ela dá aulas de Corão. Vai parar de dar aulas mensalmente para 15 dias. Quando é que as crianças vão aprender? Ela pode muito bem continuar a ensinar. A pessoa quer consultar um versículo. A pessoa quer recitar aqueles duas quando vai dormir e lá tem versículos do Corão. Vamos dizer que não pode porque você não está puro. Ou alguém está a memorizar. Escolhe agora que estás assim, para. Vai esquecer o Corão. Por isso mesmo o Corão facilitou. Recita. Mas se puderes fazer o wudu, é melhor. Estimados irmãos, este é o resumo daquilo que eu queria partilhar convosco. E mais uma vez repito, se alguém quer transmitir estas palavras, ou transmita na íntegra, ou deixa de vez. Ou então aconselho a pessoa a procurar por estas gravações para ir ouvir tudo na íntegra. E não tomar palavras que lhe convêm porque vão dar um significado completamente contrário àquilo que nós aqui explicamos. Estamos a dizer isso, estimados irmãos, porque nós nos conhecemos, somos bons nisso. Para desvirtuar as coisas e criar confusão, somos bons. Por isso estou a pedir, ou transmita tudo ou deixa tudo. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.